Bom dia. Ué, tá escuro? 6:01 da manhã. Hoje eu tenho uma reuniãozinha mais cedo. E aí, caminhar mais cedo, não é? Muito bem. Hoje é sexta-feira. Sexta-feira é dia de comer uma pizza, não é? Reunir a galera ou não? Quando você pensa em comer uma pizza, o que é que você lembra, hein? Na minha cabeça vem pizza boa. Então vem Babbo Giovanni. Ah, tem perto da sua casa? Entra aí, acessa aí, deve ter. Aliás, deixa eu mandar um abraço aqui pro Marco e pro Milton da Babbo Giovanni de Sorocaba. Que bela pizza, hein? Hoje eu tô lá. Bom, vamos ver o nosso conteúdo de hoje. Deixa eu vir mais cedo aqui. Tá até escuro, não dá nem pra saber se tá nublado ou não, né? Vamos pro conteúdo de hoje, sexta-feira. Eu vou trazer aqui, ó. O assunto de hoje é bem interessante. É uma carta, na verdade, né? Que veio numa carta. Essa carta já está na internet há algum tempo, mas algumas pessoas não sabem disso. Eu confesso para você que eu também não sabia. Certo dia, Thomas Edison chegou em casa com um bilhete para a mamãe. Ele disse: mãe, minha professora mandou esse bilhete para entregar apenas a você. Os olhos da mãe lacrimejaram ao ler a carta, que resolveu ler em voz alta ao filho. Thomas, sente aqui, ó. Mamãe precisa falar com você. A carta dizia o seguinte, ó, filho. Seu filho é um gênio. Essa escola é muito pequena para ele. E não tem suficientes professores ao seu nível para treiná-lo. Por favor, ensine você mesma em casa. Depois de muitos anos, Edison veio a se tornar um dos maiores inventores do século. Você sabe disso, né? Após o falecimento da mãe, resolveu arrumar a casa. Quando viu um papel dobrado no canto de uma gaveta, Thomas olhou, pegou, abriu e, para surpresa, era a carta antiga do professor que havia mandado a sua mãe, porém o conteúdo parecia ser outro. Edison começou a ler e dizia a carta: seu filho é confuso, tem problemas mentais, não vamos deixá-lo vir a mais à escola. Edison chorou durante horas e horas e escreveu no seu diário: Thomas Edison era uma criança confusa, mas graças a sua mãe heroína e dedicada, tornou-se um gênio do século. Existem certos momentos na vida da gente que é necessário mudar o conteúdo da carta para que o objetivo seja alcançado. Você entendeu? Eu li e adorei esse texto. Uma lição de uma super mulher, né? E um filho especial. É uma verdade, né? Às vezes é preciso mudar o conteúdo mesmo, né? Eu acho assim, o interessante é a gente fazer assim, ó. Observar o movimento de uma mudança interior. Às vezes a gente precisa fazer uma mudança interior. Mudança interior da gente. Nem sempre a gente sabe identificar o nascimento de uma inadequada. A palavra certa é essa? Eu acho que não é a palavra correta, inadequada. Inadequação que gera o processo. O fato é que um dia a gente acorda e percebe que a roupa não nos serve mais. Entendeu? Como se num curto espaço de descanso de uma noite, a alma sofresse uma dilatação, deixando de caber no espaço onde antes tão bem se acomodava, né? Você tá entendendo o que eu tô dizendo, né? Aliás, isso tudo é inevitável. Mais cedo ou mais tarde, o sonho da juventude, ele se perde no vício. O que antes nos causava gozo, aos poucos, bem aos poucos, deixa hoje de causar. Mudanças. O que são mudanças na vida da gente? A gente não gosta disso, né? Nós tememos, na verdade. No entanto, não conseguimos evitá-las. Ou nos adaptamos às mudanças ou somos deixados para trás. Crescer é doloroso. Qualquer um que te disser que não, tá mentindo. Mas aqui vai a verdade. Às vezes, quanto mais as coisas mudam, mais elas permanecem na mesma. Como assim? É verdade. Às vezes, mudar é bom. Às vezes, mudar é muito bom. E não há também lugar para onde correr, né? As mudanças, quando precisam acontecer, elas têm que saber como encontrá-las. E de que forma você vai fazer? Porque tudo na sua vida tem começo, meio e fim. Se você souber começar,
O meio vai ser bom e o final espetacular. Agora, se você começar errado, repara, tudo vai dar errado. E repara outra coisa, que tudo na vida da gente não é para sempre, né? Se você tem esse pensamento, você vai sofrer. Aceita que dói menos. Já ouviu isso? Aceita que dói menos. E também não há nada para sempre que seja mutável, né? A humanidade, ela prova que as mudanças nas nossas vidas sempre são boas. Mas, o que importa é que continuaremos a tentar. Desistir não é uma boa atitude para se acolher. O tempo continua, o vento continua, o sol continua, você continua. Não importa o que aconteça nos nossos dias, nós também vamos continuar. Cabe a nós mesmos a maneira em que decidimos continuar. Alguns decidem a pior maneira. Ah, aí é que é o problema. Você mesmo decide a pior. Outros acham que escolheram a melhor, né? E ainda aqueles que se entregam nos braços do Pai. Optam em confiar na sabedoria, amor e perfeição. Aliás, esses últimos são os mais felizes, né? Não importa o que apresente a vida todos os dias, sendo bom, sendo ruim, o que importa é a atitude que tomamos diante dela. Atitudes! Pois, como sabemos, a humanidade caminha e eu estou sempre tentando acompanhá-la. Você também está assim? E vamos aproveitar essa sexta-feira, final de semana chegando, para recomeçar algumas coisas? Vamos fazer isso? Recomeçar. Não importa onde você parou, que momento da vida você cansou, o que importa é que sempre é possível e necessário recomeçar. Recomeçar é dar uma nova chance a você, é renovar as esperanças da vida e, o mais importante, acreditar em você de novo. Sofreu muito no período? Aprendizado? Chorou muito? Limpeza da alma? Ficou com raiva das pessoas? É para perdoá-las um dia? Sentiu só por diversas vezes? É porque você fechou uma porta aí até para outros. Acreditou que tudo estava perdido? Início da melhora. Pois é. Agora é hora de iniciar, pensar na luz, encontrar prazer nas coisas simples e novo. Você precisa encontrar coisas e prazer nas coisas mais simples. Para de complicar, por favor. Para de ser chato com você. Que tal um novo emprego, hein? Uma nova profissão? Um corte de cabelo arrojado, hein? Um novo curso? Você tem alguma vontade de fazer alguma coisa assim? Faça. Ele não deixa? Ela não vai deixar? Peraí, deixa assim. Você tem que fazer. Olha quantos desafios, quantas coisas novas nesse mudão de Deus, hein? Tá tudo esperando você. Tá sentindo sozinho? Besteira! Tem tanta gente que você afastou nesse período que ficou aí com com alguém. Esse alguém bloqueava você, é? Se chegou, blocou, se chegou a vez. Quando você tranca na tristeza, nem você se suporta. Você fica horrível. Você percebeu? Você não tá assim, né? Chatão, assim, chatona, né? O mau humor vai comendo o fígado. Até a boca fica seca. Repara, recomeçar. Hoje é sexta-feira. É um ótimo dia para recomeçar. Novos desafios. Onde você quer chegar? Alto? Sonha alto. Quer o melhor? O melhor do melhor. Coisas boas para a vida tem que ser pensamento traz aquilo que desejamos, né? Se pensar pequeno, coisas pequenas estarão perto da gente, né? Mas não é anãozinho não que eu estou falando. Agora, se você desejar fortemente o melhor, principalmente lutar pelo melhor, a vida vai ser muito melhor. E vai estalar aqui, tudo que a gente gostaria de fazer. Hoje é dia da faxina mental, tá? Se não der para hoje, faz o final de semana, joga fora tudo que prende ao passado, mudinho de coisinhas tristes. Ó, que prende ao passado, Abre o celular aí, Monte de foto véia. Peça de roupa no armário, papel de bala no carro. Sério? Tem ingresso de cinema, bilhete de viagem, toda aquela tranqueira que guardamos como julgamos apaixonados. Por que que a gente guarda essas coisas, hein? Fala a verdade. Joga tudo em fora, mas principalmente esvazia, o coração, tá? Fique pronto para a vida, para um novo amor. Você tem um novo amor aí, Ele tá aí. É só você prestar atenção. Aonde tem? Nós somos apaixonados o tempo todo, sempre capazes de amar muitas e muitas vezes. Afinal de contas, nós somos
Nós somos um amor. Você é um amor. Ó, pra fechar, o papo da sexta tem a ver com o texto que eu acabei de, como diria um amigo meu, de dessecar. Guarda pra você. Embora ninguém possa voltar atrás e fazer um novo começo, deve estar pensando, a faxina é boa, mas como é que eu vou fazer tudo de novo? Tá bom, vou imaginar que você não consegue fazer nada de novo. Mas qualquer um, a partir de agora, pode fazer um novo fim. É? O novo fim você pode fazer. Pode sim. Piadinha do dia para encerrar. Caminhada dessa sexta-feira, final de semana chegou. Dia de Babo Giovanni, ah? É. Um brotinho, eu gosto de comer brotinho só, tá? Ó, esse negócio que eu vou falar aqui agora, não é assim uma piada. Eu peguei um texto aqui que achei muito legal. Me mandaram no inbox, tá? A galera tá mandando no inbox. Nós homens, nós chateamos as mulheres. Nós homens fazemos coisas que deixam a mulherada chateada. Ó, você faz também isso, ó. Eu também faço isso, ó. A gente tem que entender por que que a mulher larga a gente. Ó, pode parar aqui, ó. Faz coisas que chateiam as mulheres, ó. Vê se você que é homem, você também sabe disso, ó. Ó, separei 9 coisas que nós homens fazemos e chateiam as mulheres. Deixa chateada. Ó, 1. Mentir. Chateia. Falar a verdade. Chateia também. Conversar. Ah, chateia muito. Ficar calado. Também chateia. Ser insensível. Como chateia. Ser insensível. Também chateia. Ser sensível. Também chateia. Demonstrar sentimento. Ah, não. Cara chorão. Chateia. Demonstrar sentimento. Não demonstrar. Também chateia. Eu tô chegando à conclusão que a gente é chato, hein? Eu tô chegando à conclusão que quando a gente respira, a gente chateia. Verdade isso? Quando a gente respira, a gente chateia também? Ó, oh, piadinha do dia. Eu tinha uma piadinha legal pra contar aqui que eu... É, às vezes chega no final, tem piada que não pode contar, entendeu? Tem piada que pode contar, outra não pode. Vamos fazer assim, ó. Eu sei que você está começando apenas o final de semana aí, sexta-feira chegou. Amanhã eu volto com uma piadinha legal, tá bom? Um abraço do tamanho do Brasil. Não esqueça que final de semana tem o Campeonato Paulista de volta. Ah, tem o Paulistão. E a gente sempre escolhe o melhor jogo da rodada para transmitir aqui no aplicativo de esportes que tem som de futebol. Futebol ao vivo. Ó, estamos chegando a quase 4 milhões de downloads. Você fala assim, mas faz tempo que você está falando desse negócio aí. Só que o quê, cara? Para chegar a 4 milhões é gente clicando e baixando pra caramba. Fala a verdade. Um abraço para você do tamanho do Brasil. Vê se se cuida. Minha prima Mariana, que mora em Sorocaba, tá vendo os vídeos também. Um abraço, Mariana. Tudo bem aí? É, mulher trabalha com joias. Abraço. Vê se se cuida, hein? Bom final de semana. Tchau. Olá, eu sou Jarbas Duarte. Tem uma história na TV e na internet. Mas eu vim aqui para falar de um outro assunto. Eu sei que ultimamente tem sofrido uma pressão para vender mais e acompanhar o que o seu concorrente está fazendo, não é? O que falta? Uma boa ideia? Algo novo? Algo que surpreenda quem comanda o seu negócio? E outra coisa, tudo está mudando rapidamente. Você tem reparado? O que era bom ontem, hoje já não é. Estou falando de marketing. Você tem reparado que ultimamente nas redes sociais, em tudo que você vê, na internet, tem mais vídeos do que textos? É verdade. Repare que no Facebook aparecem mais vídeos do que fotos e textos. Estudos indicam que o seu cliente prefere ver um vídeo do que ver fotos e ler textos. Aliás, textos intermináveis, né? Outra, 55% do que passa na internet são vídeos. Muitos vídeos. O que dá credibilidade, e disso é que estamos falando. Ver uma pessoa se apresentando, mostrando o seu negócio, mostrando sua estrutura. Vamos falar a verdade. Dar a cara para bater é muito melhor. Quer mais uma? Depois que assiste um vídeo, fico mais interessado em aparecer aí na sua empresa. Porque sabe que você existe e honra o que promete. Os números indicam. Só para você ter uma ideia, que te achando com mais facilidade, sabem que você é o melhor. Por isso está na frente do concorrente.
Outros estudos mostram que 62% dos clientes compram após ver um vídeo do produto ou da empresa. A gente é assim, não é? Quer ver? Vamos falar um pouquinho mais sobre o assunto e de que forma esses meus vídeos podem te ajudar a vender melhor. E o que é mais legal, paga uma vez, fica um ano no ar. O vencimento vai ser tão pouco que você vai até se surpreender. Eu sou Jarbas Duarte, tô aqui em Sorocaba para te atender. Nós temos uma produtora de vídeo no Campolim. Vídeos geolocalizados. Colocamos você em primeiro lugar na busca do Google. Você vai ficar também em primeiro lugar no YouTube. Vamos fazer assim? Você me liga e a gente conversa um pouquinho mais sobre esse assunto. Assista o vídeo, o mundo te vê num clique, no máximo em dois.